Bom dia, Dubai. Bom dia from Dubai. Para pro cardio. Caminhadinha nesse lugar lindo, paradisíaco. Bom dia, gente. Mais um dia amanhecendo aqui em Dubai. Meu cabelo tá meio zoado porque eu não amarrei direito. Agora são 5 e pouco da manhã. Estamos acordando bem cedo aqui, porque a gente está estranhando o horário. Não estou dormindo bem, não estamos dormindo bem. Mas enfim, vamos acostumar, não é? E aí acordei, já coloquei umas roupinhas para lavar, vocês viram aí. E bora passar esse dia comigo. Vim aqui mostrar mais um dia da minha rotina para vocês aqui em Dubai. A minha rotina de sempre. Minha rotina aqui é aquela rotina da Renata, rotina saudável, rotina que tem treino, rotina que tem cardio, jejum, rotina que tem dieta. Não é dieta, gente, é uma rotina, um estilo de vida saudável. A Renata que come saudável, quando tem que sair da dieta, está tudo bem. E hoje nós estamos mudando aqui o caminho do cardio, mostrar para vocês. Ó, hoje a gente saiu ali da parte da marina, que tem água, e subimos. Ó, gente, a gente quer qualquer dia desse alugar uma dessas bikes aqui, porque aí a gente pode dar uns rolezão de bike, dá até pra andar mais, né? Então a gente veio de lá de baixo, ó, subimos aqui na ponte, vamos ver o que nos espera aqui. Olha isso, gente, que coisa mais linda, olha. O bafo já tá daquele jeito, vocês estão vendo, né? Que tá até meio embaçado. Isso aí é do calor, gente. Hoje dá pra ver que vai ser mais quente, mas é isso aí. Não vamos reclamar. Aqui nesse outro lado que nós estamos, gente, ó. Aqui é um super hotel. Olha que bonito. Vou mostrar pra vocês onde nós estamos chegando. Olha, gente, eu acho que aqui tem umas baladas. É isso mesmo, olha. Lounge, não sei o quê. Ali do outro lado está uma roda gigante. Já passou um carro aqui com as primeiras piriguetes que não se controlaram quando viram meu marido. Ô Fê, primeiras piriguetes concluídas com sucesso, né? Nós já encontramos hoje cedo. Olha a cara de trouxa que faz, olha lá, cara de. Ai, não tô entendendo o que você tá falando. Eu tô dando risada, estou brincando. É, tá certo, gente, são jovens, né? Nem sei se eram jovens, mas quando a gente é jovem, solteiro é assim, né, gente? A gente vê carne assim, né? A gente. Entendeu? É assim. É isso, gente, só pra descontrair aí com vocês. Mas, ó, estamos num lugar diferente. Ali, pelo visto, é aquilo mesmo. Tem uns restaurantes ali, uns lounges. Bem interessante. Estamos chegando na roda gigante, a famosa roda gigante aqui de Dubai. Vamos ver. Gente, aqui, ó, é um negócio de café. Olha que lindinho, gente. Olha. Nossa, que top aqui, gente. Olha que lindo. Bem bonito. Estamos chegando na roda gigante. Aqui, né? Uhum. Ó, gente, aqui deve ser uma baladinha. Dive Bar e Crab Shack. Olha que bonito aqui, ó. Aqui com certeza é uma balada também, ó, Fê. Blá, blá. Smokehouse Barbecue. Olha, gente, que paraíso. Olha. Ah, é a praia aqui, ó. The Beach. The Beach. É aqui a praia, gente. Aí, gente, cada um no seu quadrado, tá vendo? Já tem umas minas ali logo cedo, ó, nos biquinão, ó. Tá tendo pessoal ali na balada que estão curtindo ali, dançando, curtindo o som. É isso aí, gente. Cada um na sua vibe. Isso aqui é a vida. E cada um respeitando o seu. Olha aquele Starbucks, gente. Tamanho, olha. Top, hein? Topzera. Olha. Gente, meu marido que lute. A gente vir aqui hoje comendo Cheesecake Factory. Gente, eu amo Cheesecake Factory. Quem já conhece aí, que já foi para os Estados Unidos, comenta aí. Maravilhoso, gente. Maravilhoso. Muitos restaurantes aqui, tem o P.F. Chang's também ali, que também nos Estados Unidos tem, o Canadá também tem. O Cheesecake Factory no Canadá também tem, é que a gente não passou perto de nenhum.
Olha isso, gente. Já tem gente na água já. Eu confesso que dá vontade, gente, com esse calor. Já dá bem vontade mesmo de entrar na água. Subida, gente, pra matar. Estamos já quase 1 hora andando. Acho que já deu 1 hora, né, Fê? Nossa senhora! Aqui, meninas, 1h19 andando. Aqui, meninas, eu não tinha mostrado pra vocês ainda e nem tinha vindo, na verdade, ainda na academia aqui do hotel. Ó, que legal, ó. Legalzinho, ó. Tem um elíptico, tem duas esteiras, tem uns pezinhos leves. Tem um step, um banco, uma bike e tem uma multistação. Aqui, meninas, fazendo o meu shot. Gente, olha o tamanho. Maravilhoso, né? Desse vinagre. Eu já coloquei água e meio limão espremido aqui dentro. Agora vão ser 2 tampinhas de vinagre de maçã. Vou colocar o gengibre em pó. Ai, chocou muito. E uma coisa também, meninas, que eu comprei. A única coisa que eu não gostei é que o meu número 2 saiu verde, gente. Porque eu comprei moringa pra colocar no meu shot. Mas aí também eu que lute, né, gente? Fui eu que comprei. Ninguém mandou, né? Gente, eu sei que tá muito ruim. Não sei se vocês estão embaçadas, porque eu tava com a mão suada pegando aí. Mas é isso. Eu não tenho feito jejum, gente, assim, não tô conseguindo. Eu andei muito agora, estou morrendo de fome. Eu só subi aqui pra tomar meu shot. Meu marido ficou lá embaixo na academia fazendo abdominais, o que eu deveria estar fazendo. Mas eu não tô nessa vibe. Ai, isso não vai misturar, meu Deus, esse moringa. Eu vou só tomar meu shot, vou no banheiro, que eu preciso demais fazer meu número 2. E aí, eu vou com ele lá tomar o café da manhã. Nossa, gente, vocês estão muito. Ah, melhorou, né? Tá vendo? Eu odeio quando fica assim. Mas é isso, gente. Eu vou tentar tomar meu shot aqui do jeito que tá. E já já mostro minha primeira refeição pra vocês. Bom, meninas, vou fazer aqui o voice over pra vocês, pra mostrar o café da manhã aqui do hotel, porque o som estava absurdamente alto e eu não posso pegar direitos autorais, né, gente? Então vocês viram aí que eles têm salada logo no café da manhã. Acho muito legal, a pasta de grão de bico, queijo feta, queijo cheddar. Eu já experimentei a pasta de grão de bico, não gostei muito, então não comi. E aí, ó, iogurte, gente, gostoso, tâmaras. Nossa, gente, eu amo tâmaras. As frutas que eles têm todos os dias são as mesmas frutas. Eu gostaria que fosse diferente. Porém, não é. Aí tem os pãezinhos deliciosos, Nutella, gente, geleia. Olha isso, gente, esses muffins. Ai, que delícia! Cafezinho preto, né? Eles têm até um chazinho ali, que é como se fosse um chamate, né? Tem leite, tem granola. Na verdade, chama muesli isso, né? Pra mim é como se fosse uma granola, mas é muesli. Tem cereais, tem aí o um mingauzinho de aveia deles já pronto para você se servir. Batatas assadas, gente, maravilhosas. Eu experimentei. É, legumes, tipo legumes assados, não sei, grelhado. Eu adoro também, gente. Olha, macarrão logo de manhã, gente. Macarrão ao molho branco. Não conseguiria comer. Isso aí são. Ai, gente, eu não sei o nome disso. Frito com recheado com frango. Ovos mexidos também já pronto para você se servir, ovos cozidos, salsicha, coisas de outros países, né, gente? Diferente de comer French toast, que eu amo, mas também não comi. Eles têm também feijão, gente. É muito gostoso esse feijão. Já experimentei na Inglaterra, eu costumava comer às vezes. Às vezes, né, no Canadá eu comia também. E aí, essa água maravilhosa, gente, que é aquela. É infused water que fala, né? É água. Ai, gente, eu não sei falar. É água com pedaços aí de pepino, de limão. E quem diria, né, gente? Eu comendo vegetais logo no café da manhã, mas estavam deliciosos, simplesmente amei. E um cafezinho com leite para acompanhar, lógico. Peguei também aí, gente, um pedacinho de queijo feta, um pedacinho de queijo cheddar e essas tâmaras que estavam simplesmente maravilhosas, gente. Esse é o omelete que o chefe fez para mim, com queijo e uns pedacinhos de bacon. Meninas, agora uma coisa sem brincadeira. Eu amo tâmara e sempre como tâmara. Comi no Canadá, comi lá no Brasil, comi em Portugal, sempre comprava. Nunca na minha vida
comi uma tâmara tão gostosa e suculenta, gente. Ó. Olha isso, gente. Tá entendendo? Melhor tâmara que eu já comi na minha vida. Melhor tâmara que tem essa aqui, ó. Tô puxando o saco, gente. Ele quer alguma coisa. Tô brincando. Uma tâmara, né? Olha que vem cá, te dou. Experimenta. Uma coisa que tem um caroço dentro, mas... Nossa, que delícia, gente. Um mel essa tâmara, um mel. Meninas, eu não resisti, fiz um pãozinho sírio com manteiga, coloquei na torradeira, e aqui um pão integral com manteiga e geleia de morango. Nossa, eu tomei café da manhã aquela hora e não voltei mais pra falar com vocês, né? É, fiz umas coisas aí, acabou não dando pra falar, mas agora já são, acho que 11 e pouco, quase meio-dia, e eu não comi mais nada, estou com zero fome, gente. Eu acho que a minha fome que eu tinha lá no Canadá, graças a Deus, ficou lá, entendeu? Apesar que eu comi bem também o café da manhã, né? E eu vou tomar agora esse restinho de kombucha. E não sei o que faremos. Na verdade, nós vamos pra academia sim, naquela academia que nós fomos na última vez, que vocês viram aí no último vídeo. E eu não sei o que eu vou treinar ainda, mas independente do que eu vou treinar, eu mostro pra vocês. Gente, o calor lá fora está insuportável. Tá com sensação de 42 graus. Então tá assim, muito, muito calor. Mas nós vamos nos acostumar, entendeu? E é isso, gente. Fica aqui comigo, eu quero levar vocês junto comigo na minha rotina. Se eu fizer algo diferente, eu mostro pra vocês. E vou filmar o treininho de hoje na academia com toda certeza. Meninas, estamos indo no mercado comprar alguma coisinha pra comer. Não comi mais nada desde o café da manhã. Gente do céu! Cozinhando! Estamos cozinhando. Renata cozida. É, fiz umas coisinhas lá em casa e estou levando uma sacola, porque paga a sacola no mercado, se você quiser usar sacola. Ah, e no Canadá era a mesma coisa, né? Mesma coisa, não muda nada, gente. Nada, nada, nada. Mas é isso, vamos para o mercado e eu não sei o que eu vou comprar, não sei o que eu vou comer. Eu sei que eu estou com bastante fome mesmo. E já são quase 2 horas da tarde, a gente ainda vai pra academia, mas é isso, meninas. Vocês vão junto comigo, conhecer Dubai junto comigo, passar minha rotina aqui em Dubai junto comigo. Ó, meninas, nós paramos aqui num lugarzinho, tipo um café, sabe? Bem bonitinho. Ó, eles têm ali uma vitrine, ó, que tem bolo de cenoura, tem um monte de coisa ali, ó. Olha como é fofinho aqui, gente, olha. Bem bonitinho. Olha que legal, meninas, o cardápio deles. Eu pedi um wrap pra mim, vou mostrar pra vocês quando chegar. Eles têm açaí. Eu ia pedir um açaí, mas eu não sei, eu não tava muito afim. Olha que legal esse combo que eles têm, gente, que vem com tudo isso que tá aqui, ó. Eles têm várias opções legais. Olha, gente, eles têm milkshakes, eles têm os lattes. Eu pedi um latte pra mim, gelado, sem açúcar, com leite de amêndoas. A hora que chegar também eu mostro pra vocês. Eles têm uns smoothies, ó. Tem uns detox também, não sei o que detox. Tem bastante coisa legal. Meu iced latte, meu café gelado com leite de amêndoas. Meu marido pediu um café. Agora eu vou esperar a comida. Aqui está o meu wrap, que é recheado com queijo, peito de peru e mais alguma coisa. Olha o do meu marido, que lindo, gente. É um bagel. Tipo um patezinho de atum, né, Fê? Tá bom. Bom, tem a cara boa. E vou tomar ele quentinho, gosto de tomar algo quentinho de manhã. E nós vamos dar uma caminhada, fazer cardio caminhando lá fora, porque já está quase 30 graus lá fora, gente, às 5 horas da manhã. Bem-vindos. Bom, meninas, voltei aqui. Agora são... Gente, que horas são? Tá difícil saber a hora. Acho que são 4 horas, 4 e pouco da tarde. Porque tá tudo errado o horário no computador, no meu relógio. Então, tá tudo muito longe do horário real. E o que eu queria falar pra vocês, gente, é que eu ainda tô meio atordoada. Peço desculpa se o meu vídeo tá meio confuso. Às vezes tô meio perdida. Não sei se é coisa da minha cabeça também, né, gente? É porque eu tô me sentindo meio perdida ainda, sabe? Que nem hoje é domingo aqui. Mas tá muito esquisito, tipo, pra mim não parece que é domingo, parece que é um dia normal, sei lá, é muito estranho. Ah, e uma coisa interessante sobre Dubai, tá, gente? É uma curiosidade aí pra vocês. Aqui em Dubai é assim,
Sexta e sábado para eles é como se fosse sábado e domingo. Então seria como se sexta fosse sábado, sábado fosse domingo. E domingo é como se fosse ser uma segunda. É um dia normal, é um work day que eles falam. É um dia de trabalho normal, que as pessoas voltam ao trabalho, levam uma vida normal. Não é como no Brasil e nos outros lugares aí que eu já estive no mundo. Então fica aí essa curiosidade para vocês. Porém, para mim, tá assim, acho que é por isso também, pode ser, né? Sei lá, tô me sentindo meio perdida, meio esquisita. Mas é isso, gente. Eu. Depois daquele lanchinho que eu fiz lá do rap, gente, eu não sei, parece que minha barriga ficou muito cheia. Eu falei para vocês que minha fome ficou, graças a Deus, tudo lá no Canadá, mas eu tava com fome realmente aquela hora. Só que eu acho que aquilo foi muito para mim naquele momento, não sei. E não existia muito queijo, pesou no estômago e deu um leve piriri, sabe assim? Eu fui no banheiro mais do que o normal e o meu intestino estava muito preso. Tanto que de manhã eu não fui no banheiro, pode ser também que juntou tudo e aí foi tudo de uma vez, entendeu? Acho que foi isso. E enfim, aquilo foi há umas 3 horas atrás, eu acho, não comi mais nada. Agora, que nós vamos pra academia somente agora, eu comi meia barrinha de proteína. Olha só, gente, eu nunca, nunca na minha vida que eu peguei uma barrinha, abri e comi metade. Mas eu comi só meia barrinha agora, porque tava começando a me dar uma leve fominha, por eu ter ido muito ao banheiro. E como eu vou treinar, não quero ficar com fome no treino, né? E é isso, gente. Eu vou pra academia, acho que vou fazer um treininho de superiores hoje, mas eu vou levar vocês comigo. Quero filmar pelo menos um pouquinho do treino pra vocês, se eu conseguir, porque a academia lá é bem cheia. Bom, meninas, já chegamos aqui na academia. Gente, a vibe dessa academia é muito top, gente. Sério, muito top. E eu estou aqui, vou preparar o meu Electrolytes. Vou fazer costas hoje, tá, meninas? Vou fazer junto com meu marido. Já fiz uma série ali. E, gente, eu quero mostrar pra vocês depois o banheiro aqui da academia. É muito chique, gente. Muito chique. Mas não deu pra me mostrar porque tinha gente lá dentro. E vocês não têm noção, gente. Eu entro no banheiro pra fazer xixi. A hora que eu saio, a moça já vai lá na hora que a pessoa sai e usa, já vai lá na hora e limpa pra próxima pessoa. Pra vocês terem uma noção de como é a limpeza aqui, gente. A organização. É coisa de outro mundo. Mas enfim, é isso. Não vou mais enrolar. Bora pro treino. Olha isso, menina. Só sente essa vibe dessa academia. Meninas, eu não sou uma pessoa assim louca por carro, não ligo, mas eu tenho um sonho. Um sonho não, uma meta. Minha meta de vida para falar assim, cheguei no topo do sucesso é um Rolls-Royce. Esse é o carro dos meus sonhos. Começo, fim de tarde, começo de noite, meninas. Tá meio bafo assim. Breathe it, just got.
got too hard on your mental. I've been around some time to care them bills when you had them passes, remember. Bom, menina, já chegamos em casa, tomei banho, estou pronta. Gente, quanto tempo que eu não uso um short. Na verdade, isso é um short saia. Ó. É um short saia, blusinha, tênisinho, porque vamos andando. E é isso, gente. Passei até uma makezinha, ó. Ó, coloquei uma tiarinha e bora passear. Bom, meninas, estamos saindo agora, esperando a boa vontade do meu marido enroladinho. Eu saí da academia, gente, eu não tô sentindo fome, graças a Deus. Graças a Deus minha fome ficou lá, gente. É claro que nós vamos sair e comer alguma coisa agora, né? Provavelmente vamos comer alguma besteirinha, não sei, vamos ver. Mas agora antes de sair tá me dando fome. Então o que eu vou comer? A metade daquela barrinha. Era essa barrinha que eu tinha comido a metade antes de ir pra academia, que eu falei pra vocês. Gente, que barrinha gostosa. Eu não conhecia, a primeira vez que eu comprei, ó. Isso aqui, ó. Achei no mercado. Então agora eu vou comer a outra metade. Olha só, gente, parece um choquito. Nossa, muito bom. Tem caramelo. Muito bom. E é isso, meninas, bora lá. Eu vou tentar ir mostrando tudo pra vocês. Gente, olha que coisa mais linda a noite aqui, gente, onde a gente caminha de manhã. Olha, sensacional, gente, um espetáculo. Olha o mosque, gente, que lindo. Mosque que fala, né, Fê? Mosque, né? Não é isso? É mosque. Que lindo, gente, a noite aceso, olha. Coisa mais linda, ó. Muito bonito. Tudo muito lindo. Pegaram meu iate e não me falaram nada. Olha só, gente. Pegaram sem pedir. Como é que pode isso, gente? Que absurdo. Meu iate. Quem sabe um dia, gente. Tudo é possível. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Olha. Lindo demais, gente. Meu Deus do céu. Olha que lindo, gente. Gente, eu estou apaixonada por Dubai. Coisa mais linda, gente. Olha a roda gigante ali, deve estar um espetáculo. Olha lá, gente, que linda a roda gigante, olha. Que maravilhosa. Aqui é o famoso JBR, tá, gente? Jumeirah Beach, aqui se chama. É um dos melhores lugares de Dubai. Os melhores lugares para você ficar, você conhecer, é a Marina, Dubai Marina, e Jumeirah Beach. Jumeirah Beach, que eles chamam de JBR, JBR. Bom, meninas, nós estamos no Cheesecake, no Cheesecake Factory. Olha, gente, os cheesecakes. Ai, gente, um mais maravilhoso que o outro. Enquanto a gente espera ser chamado, a nossa vez de ir pra mesa, a gente veio aqui pro outro lado, na saída de trás, ó. Essa parte que a gente nem tinha visto, ó, gente. Que legal. Temos aqui uma criança de 18 anos que ama basquete. Tadinho. E aí ele quis jogar 3 bolinhas pra ver se ganha alguma coisa. E ele é bom, hein? Não acertou nenhuma. E ele é bom, gente. Aqui, gente, o Cheesecake Factory é onde nós vamos comer. Que já estamos esperando a nossa vez. Só quem já foi no Cheesecake Factory sabe que é irresistível esse pãozinho, gente. Eu comi 2 rodelinhas de pão. Meu filho pediu esse nachos que eu vou dividir com ele. Isso vai ser o que eu vou comer. Vocês me conhecem, né? Eu sou uma formiga, uma formiguinha de plantão. Então eu e meu marido vamos dividir juntos esse carrot cake, gente, que é o bolo de cenoura. Olha isso, gente, ó. Eu vou girar pra vocês verem. Olha esta belezura, gente. Ai, que delícia!
Gente, a gente só quer ir no banheiro e olha a chiquetice da escada. Só para ir ao banheiro, gente. Olha isso, ó. Olha só, parece que eu tô no navio. Não parece um navio, Fê? Parece que nós estamos no navio. Ai, eu tô doida pra fazer outro cruzeiro, hein, Fê? O que você acha? Logo mais. Logo mais, logo mais. Gente, olha que bonito, ó. Restaurante, ó, ar livre. Mas, gente, olha, tá de parabéns quem consegue ficar assim. Aqui fora, nesse calor, sentado pra comer, gente, não tem condições. Eu não consigo. E é isso, gente, né? Comemos, comemos. Comeu, comeu. Encheu a barriga, encheu. Não reclama e vai andar, entendeu? Se não pode andar, vai limpar a casa. Entendeu? É o que eu sempre faço, é o que eu sempre fiz. Então, estamos aqui, nesse calor das Arábias. E a gente vai andar e já faz de brinde, vai uma sauna, entendeu? E olha que lindo, gente, lá atrás. A roda gigante, ó. Nem foi de propósito, ó, mas tá lindo, né? Olha, coisa mais linda, né, gente? E é isso, agora vamos caminhar um pouquinho aqui no Jumeirah Beach. Aqui na... como se fosse um calçadão, né? Mas é um calçadão chique, entendeu? E é isso, gente. Vamos passear, vamos queimar caloria. Ó, que lindo, gente. Olha lá atrás que legal como tá a roda gigante agora. Nossa, muito legal, olha lá. Encontramos um cinema. Olha que lindo esse cinema. É o Roxy. No Brasil tem Roxy Cinemas, não tem, gente? Eu acho que tem. Olha que legal, tem até os personagens da Marvel ali, as estátuas, olha. Muito lindo, gente, esse cinema, olha. E nós amamos cinema. Mais um pouquinho, meninas, pra vocês aqui da noite de Dubai. Enquanto estamos indo pra casa, a caminho de casa. Gente, são 11 horas da noite, viu? 11 e pouco, sei lá. Só que não para. Acabamos de passar no Starbucks ali, que é 24 horas. Bom, meninas, acreditem se quiser, agora são 00h34. A gente saiu, né, gente? Aquela hora a gente tava na rua ainda, era 11 e pouco. Cheguei, tomei banho, acabei de tomar banho, coloquei umas roupas pra lavar essa hora, porque tinha pouquinha roupa e eu não quis deixar juntar muito. Que graças a Deus ainda tem uma máquina, né, aqui na cozinha desse hotel. E estou fazendo meu skincare, estou podre de cansada. Pelo menos hoje eu consegui tomar banho e lavar o rosto, né, gente? Porque aquele dia lá, num dos últimos vlogs aí, eu tava tão podre que nem isso eu consegui fazer. Então, finalizando aqui o meu skincare e vou aproveitar para finalizar esse vídeo, gente, mostrando aí pra vocês a minha nova rotina aqui em Dubai. Eu sei que vocês devem estar se perguntando, nossa, mas você vai ficar em Dubai, você vai morar em Dubai, você só está passeando em Dubai? Não vou responder isso ainda nesse vídeo, tá bom, meninas? Vai ficar aí a dúvida pra vocês, mas nós vamos conversando nos próximos vídeos. E é isso, meninas, se vocês estão gostando aí da minha rotina, se vocês estão gostando de tudo que eu estou mostrando pra vocês aqui em Dubai, dá um like nesse vídeo, comenta o que vocês acharam, comenta o que mais vocês querem saber aqui sobre Dubai, eu quero tirar a dúvida de vocês, quero ajudar vocês, quero mostrar tudo o que vocês querem ver, me deem dicas do que vocês querem ver aqui sobre Dubai, eu quero saber, tá bom? Compartilha com seus amigos pra eles conhecerem meu canal, se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa o sininho pra receber a notificação de novos vídeos. Um super beijo pra vocês e até o próximo!